bem, gente? Me encontro aqui no BH Hall. É, independente de estar aqui apresentando a Garota Super, mais uma edição da Garota Super. Hoje eu sou jurado, mas quem está me dando, contextualizando aqui, é a Marina Medioli, que é diretora do jornal, e está me dando aqui um preview do que vai acontecer aqui. Mas vamos situar o nosso telespectador. A Garota Super é fruto de uma campanha do jornal Super, campeão de audiência, não é isso? Isso, Super. Não é só a Garota Super, Paulinha, a Garota e o Garoto Super. Ah, tem um garoto aí. Tem os dois. Essa é a 12ª edição que a gente já faz, que ele é uma honra para nós realizar esse evento. Ele levanta assim, o sonho de uma garotada, de uma geração mesmo. Nós estamos aqui minutos antes de começar e tem torcidas, tem. É uma coisa que envolve muita gente, né? Envolve a família, envolve amigos. A gente acompanha pelas redes sociais os concorrentes. Vale situar também que o Super hoje é um dos maiores jornais do país, né? Sim, o Super é campeão de audiência aqui em Minas disparado e está entre os de maior circulação do país também. Tem os irmãos, que é o Tempo e o Pampulha, que você também dirige, que é o gigante da mídia hoje em Minas Gerais, em qualidade, credibilidade, não é isso? Não, sem dúvida. O Tempo também, ele é o quality mais vendido do estado, que ele não concorre com o Super na mesma categoria, e os dois são os campeões de venda do estado. Então, somar tudo, realmente, a Sempre Editora, que é o grupo que tem, na verdade, 5 jornais, estão todos campeões nas suas áreas. Agora, vem cá, hoje aqui, independente dos felizardos aqui, é um show aí. É o Luan Santana que vem novamente nos agraciar aqui com mais um show. É bacana interagir. Eu acho que o jornal agora completando 20 anos, é isso? O Tempo está completando, né? 20 anos. Uma festa bonita na praça, né, do Papa, isso, semana passada. Isso é só o início de uma série de atividades? Eu espero que sim. Aniversário do Tempo mesmo, é dia 21 de novembro, ainda não aconteceu, então está chegando. Valeu, querida. Obrigado. Obrigada, Paulinho. Obrigado, obrigado. Heron, é um prazer reencontrá-la aqui, mesmo porque a gente não fala muito de trabalho. Você, como diretor do jornal e do Tempo, sobretudo, que a gente tem a honra de participar junto com o Pampulha. Mas é uma festa. É um jornal que integra com a comunidade, não só a partir de promoções como essa, mas isso é uma reciprocidade também, a preferência aí dos jornais que são hoje campeões de audiência aqui na nossa Gerais. Sim, Paulo, obrigado aí pela cobertura, pelo sucesso do programa, pela colaboração à Sempre Editora. E quando a gente fala desses eventos, a gente fala da Sempre Editora, né? Semana passada a gente estava na Praça do Papa, com a gastronomia da praça, junto com o Cristiano Rocco, fizemos um sucesso, mais de 12 mil pessoas por dia. E hoje nós estamos aqui no Marista, fazendo esse evento que já passa de 10 anos, com um sucesso total, que envolve não só Belo Horizonte, mas como toda Minas Gerais, numa festa que, muito mais do que o concurso de beleza, é um presente que a gente traz para a comunidade que nos acolhe tão bem. A comemoração dos 20 anos não se restringe ao evento da praça, hoje aqui também, direto ou indiretamente. Mas vem coisa por aí. Não, mesmo porque o aniversário do Tempo acontece dia 21 de novembro próximo. E vai ser o ano 20. Então o ano 20 será cheio de eventos e cheio de comemorações. Aqui nós estamos comemorando Garota Super, que entrou na nossa empresa 5 anos depois. A edição é de número 11ª. É um grande evento e vamos continuar fortes aí. Com quanto a tiragem? 250 mil no Super e 102 mil no Tempo, incluindo a edição impressa e a edição digital. Pampulha? Pampulha 45 mil, mais 5 mil de distribuição dirigida. Está nos sinais, né, com a distribuição de carro em carro e nos principais pontos da cidade. Prazer, querido. Obrigado. Obrigado, Paulo. Concurso como esse, né, nesse nível, é muito importante, assim, era um sonho para mim conseguir ganhar esse concurso. E o ano foi maravilhoso, né, trabalhos surgiram e oportunidades também, porque divulgou bastante a nossa imagem, então isso é muito importante. Aproveite bastante essa fase e tome o máximo de conhecimento para si, que isso vai fazer uma grande diferença lá na frente. Ontem a gente já participou do coquetel, onde os candidatos fizeram a primeira aparição para os jurados.
e eu vi muita coisa bacana. Vai ser bem legal. Eu estou bem animado para a final do concurso hoje. Ontem a gente teve um coquetel que a gente viu os candidatos antes, né? Eu acho que o pessoal é bem bonito. Estou adorando estar aqui em Minas participando desse concurso. Participar desse evento para a gente agrega, porque traz um público jovem, eles falam de beleza e é o que a gente tem para oferecer hoje no mercado. Nós fazemos toda a beleza do concurso e a gente oferece isso que o pessoal busca, que é em termos de maquiagem, em termos de tendência, em termos de moda, agrega muito valor porque traz à tona esses nossos princípios de beleza e tendências. Marra prestando sua beleza, seu talento, uma noite de beleza. É bacana, né? Você vê aí essa moçada aí vibrando, acreditando que a beleza, tanto interna como externa, faz parte de dar o glamour aí na vida. Você conhece esse filme? Eu conheço esse filme, inclusive, essa semana eu fiz meu último desfile na São Paulo Fashion Week para o Ronaldo Fraga. Eu me despedi das passarelas, oficialmente, né? Já tô novinha, tô dando vez para essas pessoas que aqui a gente premiou essa noite. Ver essa iniciativa aí do Jornal do Super e ver também a beleza também abre portas, no seu caso, sobretudo, para a carreira artística. É o que você hoje, literalmente, está investindo, não é isso? É verdade. Eu acho assim, a beleza abre portas, mas difícil é ficar na sala. A pessoa tem que ter um talento, tem que investir, né? Um rostinho bonito só não adianta. A pessoa tem que estudar, se preparar. Tem que ter talento, força de vontade. Eu acho que isso é fundamental. Foi um trabalho muito duro, para cuidar do corpo, cuidar do psicológico também. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Vai abrir novas portas, conhecer novas coisas e vamos ver para dar tudo certo.